cresce, né? É. Vai ter que pegar uma serra. passa aí, Ju. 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 É uma abelha, é? Abelha. Uma abelha? Abelha. Miau, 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 miau. É uma abelha! A bicha. Que? Médio? No Miguel tá andando comigo, né? Aí, lá no... O papel higiênico, que é daquele que tu... Tu suporte redondinho, você sabe de choque que você puxa? Aí eu puxei lá, daí tirei. Daí a pouco ela foi lá pra mãe e puxou também. Ai, foi Júlia. Achei! Acionada! Já? Trata! Daí ela foi lá